Permitindo e tô acreditando que vai ser produtivo para ele, o crescimento, a independência, ares novos com os colegas. É muita emoção, né? Mas como ele já estuda aqui desde pequenininho, quanto existe uma relação de confiança com a escola? O coração tá tranquilo, tem uma boa confiança com a escola, um bom relacionamento. Não é a primeira vez que ele viaja. Como eu acabei de falar para a professora lá dentro, né? Tá em boas mãos. Passava uma paisagem nessa janela? Sim. Não. Não passava a paisagem, não. Quando o ônibus estava parado, a paisagem estava parada, não é isso? Quando o ônibus começou a andar, a paisagem começou a andar. Quem é que estava, na verdade, andando? Era o ônibus. Então, aquela janela do ônibus é a mesma coisa que o céu para a gente.